Senhores telespectadores, este programa de hoje é aqui no concelho de Condeixa. É uma região muito bonita. Isto é Condeixa a Nova, depois vamos a Condeixa a Velha. Junto com Condeixa a Velha ficam as ruínas de Conímbriga. Só isso dá para um programa inteiro. Agora, esta terra em que agora estou é uma vila que se chama Condeixa a Nova. Porquê? Porque é uma Condeixa a Velha. Realmente esta Condeixa é relativamente nova. As pessoas começaram a mudar para aqui, ali pelo século XVI, era uma aldeia pouco importante, mas no século XIX, um político, um hábil político que nasceu aqui, conseguiu transformar isto em concelho. Eu vou-lhes mostrar esse político. Acho que é um belíssimo retrato. Mostra realmente o homem firme, com os lábios finos, com um olhar sereno, indagador. Bom, Rodrigo Fonseca é um nome que merece ser lembrado. Eu sei também que é um nome muito discutido. Os exaltados da direita acham que ele foi um transfuga que se passou para a esquerda. Os homens da esquerda acham que ele era um reacionário que ficou com a direita. Realmente, ele representava o político equilibrado, sério, que compreendia que os extremos não resolvem nada, o que é preciso é conglobar todas as vontades úteis, todas as inteligências claras, todos os braços enérgicos dos homens deste país para o fazer andar para a frente. E a verdade é que ele, depois da regeneração, em 51, vai para o governo, esteve 5 anos como ministro do reino, já não era nada novo, e esses 5 anos ele consegue transformar um país que até à primeira metade do século é um país de constantes revoltas, desassossegos, sangueiras, violências, brutalidades e, portanto, descalabro, e a partir da regeneração é um país com melhoramentos materiais, com paz política, com colaboração entre vários partidos, com a construção dos comboios, das estradas, e é ele quem cria o Portugal moderno. Isso daí a minha admiração para este homem. É, de certo modo, ele representa no século XIX o que hoje poderia representar um bloco central, um governo de todos os portugueses interessados não nisto nem naquilo, mas no progresso de Portugal. Mas o me fala dele não foi por política, foi porque ele nasceu aqui, eu estou a falar aqui em Condeixa Nova, quando isto era uma aldeola sem importância nenhuma, mas como nasceu aqui, ele gostava muito disto, e quando esteve no governo aproveitou, quando era um homem influente, e fez disto cabeça de concelho. Isto é muito discutível, porque isto tinha outras terras, mas enfim, ele pôs aqui a cabeça do concelho. Ele teve que inventar o brasão do concelho. Os brasões são sempre emblemas heráldicos, com certos sinais alusivos à história do concelho. Bom, mas Condeixa Nova era tão nova que, a bem dizer, não tinha história. Quer dizer, se tivesse história, o que ele podia ter posto no brasão eram as mós ou as azanhas hidráulicas com a força dos rios a moer o milho que ia daqui para Coimbra. Bom, isso não é coisa que se ponha num brasão. Então é ele, ou alguém à volta dele, com o espírito dele, com esse espírito alegre de um país que está a renascer, que inventa uma hidráulica para Condeixa Nova. Reparem como esta bandeira é um prodígio de habilidade política. Bom, as cores da bandeira é o amarelo e o vermelho. São as cores da bandeira de Coimbra. Porque este concelho foi destacado de Coimbra. Portanto, deixou de ser Coimbra. Bom, mas continua a ser Coimbra. As cores são as mesmas. Claro que isto não é só Coimbra. Isto é, sobretudo, Portugal. Por isso, o brasão, propriamente dito, é azul e branco. Azul e branco
eram as cores da bandeira portuguesa. Portanto, acima de Coimbra, Portugal, azul e branco. O azul e branco tem aqui, ao meio, um cesto de flores. Isto quer dizer que esta terra é um jardim. Isto é uma beleza, é uma maravilha, é um jardim. É a única, única terra em Portugal que tem, assim, um cesto de flores como emblema. Bom, em cima tem umas palmas, cada um que interprete como quiser. Podem ser as palmas da glória desta pequenina aldeia, até então ser agora a capital do concelho, de um concelho novo. Também há quem diga, não, isto é um martírio, porque esta vila foi cruelmente tratada, incendiada na invasão francesa. Quando vieram os franceses, em 1811, ao passarem por aqui, queimaram tudo. Queimaram tudo, menos a Casa dos Lemos. Isso deu muito que falar. O tal Lemos era uma pessoa importante na maçonaria, e o general francês também era da maçonaria, e diziam as más línguas, foi por isso que ele queimou tudo menos a Casa dos Lemos. Não sei se é verdade. O certo é que aqui no brasão, cá está o símbolo maçónico. Uma romã com umas fitas vermelhas, porque o Rodrigo da Fonseca era um membro muito importante da maçonaria. Portanto, e aqui tem como uma bandeira, a todos satisfazia. A verdade é que, a partir de então, Condeixa Nova foi-se constantemente desenvolvendo e chegou a ser aqui o sítio onde se faziam, olhem, todas aquelas loiças, a que se chamava loiça de Conímbriga, a loiça pintada, fazia-se aqui grandes quantidades. Bom, queria levá-los a Condeixa, a velha, para explicar porque é que aquela Condeixa se chama velha e como é que ela nasceu. Condeixa velha, Condeixa nova, e mostrar que aquela é velha, mas velha é tudo relativo. Há coisas muito mais velhas que aquela Condeixa e também vamos ver isso. Toda esta história se pode começar junto de uma pequena nascente. Uma nascente que vinha dos montes e gotava aqui um pouco de água. Hoje está transformado numa fonte, que é esta. Eu vou abri-la, reparem que isto deita pouca água. Deita assim, isto é assim. Não deita mais do que isto. Bom, isto chega para uma aldeia. E é à volta disto que nasce uma aldeia. Bom, mas quando os romanos vieram, ampliaram muito isto. Os romanos não se contentavam com um fio de água, porque tinham balneários, tinham as termas, tinham os jardins, tinham as piscinas e precisavam de muito mais água. Portanto, ficou aqui, este bocado, tinha esta pontinha de água, mas os romanos foram buscar água onde havia em abundância. Nós vamos até lá ver onde é que os romanos apanharam a água. A pouco mais de uma milha, cerca de milha e meia, da povoação romana, existia uma enorme nascente que dava alguns metros cúbicos de água por minuto. Era uma coisa enorme. Hoje vê-se este lago. Bom, e os romanos vieram aqui, fizeram um aqueduto de 3 quilómetros. É uma extraordinária obra de engenharia. Hoje não se pode ver, porque é claro, com a erosão, está praticamente todo soterrado e até fica já a 2 ou 3 metros de fundo, mas daqui levavam a água até à sua cidade. É claro que se pode fazer uma pergunta. Então, mas aqui havia água, lá não, porque é que eles, em vez de terem tanto trabalho a fazer o aqueduto, não fizeram a cidade aqui? Bom, há uma explicação. Há uma explicação. É que em Conímbriga, onde estava a cidade romana, aquilo tem grandes condições de defesa natural. Para um lado e para outro, tem taludes rochosos, aquilo era uma fortaleza. E aqui, isto não tinha nenhumas condições de defesa. Portanto, o que eles fizeram foi vir aqui, captar esta água. A água entrava ali
onde se, aquela, vê-se aquela torre, ainda é uma torre romana, e era ali que estava a entrada no aqueduto e chegava até Conimbriga. Claro que quando o aqueduto deixou de levar a água, a população romana passou a ter sede. Houve só um bairro que continuou a ter água. Era aquele onde está aquela fontinha que nós fomos ver. Dava pouca, mas deu para aquele bocadinho da velha cidade chegar até hoje. É claro, chegou até hoje, enfim, e como uma aldeia medieval, mas reparem, por debaixo do casario medieval ainda são visíveis arcadas do que já foi um grande anfiteatro romano. Por baixo do casario aldeão era a velha cidade romana. Mas vamos até Conimbriga para ver o que eles conseguiram fazer com esta água. Mas antes de chegarmos propriamente a Conimbriga, passa-se por esta gruta. Eu agora estou dentro de uma gruta arqueológica. É muito importante que aqui à volta da cidade de Conimbriga há 20 grutas deste género. Aqui cabiam bem umas 50 pessoas. Portanto, 20 grutas era uma população. Eu tenho aqui nesta área, não provavelmente nesta gruta, mas nesta área, um dos instrumentos. Isto é pedra polida, portanto é uma peça de neolítico. Aqui é machado, aqui era um pico, e isto era aqui encavado, assim numa haste, que era fortemente atada, e servia, enfim, para o seu trabalho. Portanto, dos mais antigos instrumentos de trabalho dos homens que habitaram esta região. Eu quis vir a esta gruta por uma razão especial. Ela tem uma relação direta com a cidade de Conimbriga. Embora direta, mas fantasista, ingênua, popular. Conimbriga, uma palavra um bocado esquisita, mas reparem, tem có. Có, com certeza que é cobra. Então, que diabo? Có, cobra, não é verdade? Cobra, pois claro. Nin. Ah, isso Nin também está a ver. Nin era o nome de um príncipe, destes príncipes que dão um beijo na face da princesa adormecida. Um príncipe, o príncipe Nin, está-se a ver. E briga, quem é que não sabe o que é briga? Briga, olha, bum, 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 anda tudo à briga, briga. Portanto, está-se mesmo a ver o que aconteceu. Havia aqui uma cobra, muito má, uma cobra enorme. Bom, e a cobra, todos os anos, exigia que estes povos, coitados, aqui destas grutas, lhes fossem levar uma donzela bonita, uma donzela para a cobra comer. Bem, eu não sei como é que a cobra comia a donzela, mas lá, esta história, cobra comia a donzela, todos os anos. Até que veio o príncipe Nin para salvar uma donzela, e teve uma grande briga com a cobra, aqui exatamente neste sítio em que eu estou. Estava a cobra de um lado, o príncipe do outro. Eu sei lá se o príncipe não usava esta arma, se não fosse a outra igual. O príncipe matou a cobra, livrou esta população desse tributo afrontoso. Nunca mais deram meninas para a cobra comer. Bom, e a partir de então, claro, o príncipe Nin casou com a princesa, e tiveram muitos meninos até a hora da morte, como acabam todas as histórias do povo. Eu acho, conta esta história, é claro, é uma das invenções da fantasia popular, e não completamente popular, porque se inspira em lendas muito antigas. Existe uma lenda grega, que é a lenda do Minotauro. O Minotauro era um monstro horrível, que vivia na ilha de Creta, e que também, esse exigia 100 donzelas. Os atenienses tinham que levar todos os anos 100 donzelas para um monstro comer. Imaginem.
Bom, até que vai um rijo rapaz, o Teseu, e vai lá, penetra no sítio onde estava o Minotauro. Aquilo era um labirinto, ele podia se perder. Mas felizmente, felizmente, uma princesa deu-lhe um fio e ele foi andando por aqueles corredores, por aquele labirinto, mas sempre agarrado ao fio, é o fio de Ariadne, e ele assim conseguiu matar o Minotauro, regressar, guiado pelo fio, e regressar à Grécia, de que ele foi o fundador. Esta lenda tem até aspectos muito bonitos, muito bonitos. É uma das lendas mais bonitas que há na Grécia. Eu já lá a contei. Quem quiser ver isso, veja os meus mitos eternos, eu conto-lhe essa história. Bom, mas não é preciso ir tão longe, porque na Galiza há também uma lenda de realmente um tributo de donzelas, e depois houve uma batalha em que o Santiago vem do céu à terra a cavalo ajudar os cristãos, e acabaram também por deixar de dar as moças cristãs para os mouros devorarem. Quer dizer, essa lenda de um tributo afrontoso, que é possível, sei lá, isso, que justificações isso tem, pode ser que tenha algum, e de acabar esse tributo, portanto, a lenda em que deixa haver povos de escravos e povos de senhores, essa lenda pode ter algum fundamento. De qualquer maneira, seria aqui, portanto, depois da briga da cobra com o Nim, Co-Nim-Briga, que nasceu o nome Co-Nim-Briga. Eu devo dizer que a origem da palavra Conimbriga não está inteiramente esclarecida. Há várias hipóteses, eu não vou dizê-las, porque são todas apenas do domínio do pode ter sido, do pode ter sido, e eu não sei a verdade, nem ninguém sabe. É certo que quando os romanos aqui chegaram, isto já se chamava Conimbriga, porque briga é uma palavra anterior à vinda dos romanos. Vamos agora ver Conimbriga. Aqui temos o que resta do peristilo central. O peristilo era uma espécie de átrio, mas era central, de uma casa de ricos mercadores. Como veem, tem repuxos de água de todos os lados, e aqui tinha canteiros com flores, os repuxos a correr para um lago. O que é importante é que debaixo deste lago e destes repuxos há um outro pavimento, que era um armazém, um grande armazém de géneros. Portanto, supõe-se que aqui viviria uma rica família de comerciantes. É claro, tudo são hipóteses. Agora vejam uma terra onde não havia água. A água veio dar esta abundância e fazer uma cidade importante. Além deste peristilo, há aqui outros pontos muito interessantes. Claro, a cidade foi arrasada primeiro pelos suevos, depois pelo Almansor, isto, enfim, mas a morte dela foi quando o tal aqueduto deixou de trazer água. Aí acabaram os repuxos, acabaram as fontes, as pessoas passaram a ter que beber daquela fontinha pequenina, e por isso o bairro de Condeixa Velha ainda hoje está vivo. Aquilo é realmente uma conímbriga que chegou até hoje, tem o aspecto de hoje, mas fazia parte da cidade de Conimbriga. A cidade de Conimbriga só está escavada aí uns 15%, ela era bastante grande. Não se faz bem ideia da população, mas pensa-se que teria entre umas 15 e 20 mil pessoas. Portanto, não era das maiores cidades da Lusitânia. Santarém era maior, Beja era maior, Évora era maior, Lisboa talvez fosse maior, eu aqui tenho as minhas dúvidas, enfim, mas era uma cidade média. Vamos ver agora o fórum da cidade. Fórum era o coração das cidades romanas. Eu peço que vejam as bases das colunas, estão cá todas as bases, e ao fundo
há três colunas que foram reconstruídas, mas não ao acaso. Elas foram reconstruídas rigorosamente segundo as regras do Vitrúvio. Vitrúvio dá as regras da arquitetura civil à altura, portanto, eram rigorosamente assim as colunas, okay? Eram a toda a volta. É claro que aqui a cidade só está escavada uma pequena parte, tudo isto por baixo de todos estes campos. Há casas romanas, há ruas romanas, a cidade, enfim, já se encontraram pedras com inscrições de nomes de pessoas, cerca de 200. Portanto, 200 inscrições epigráficas com nomes de pessoas. E isto põe um problema extremamente interessante. Dos problemas mais interessantes da história da civilização na Europa. Dessas cerca de 200 pessoas, 200 nomes, um é que é uma pessoa vinda de Roma, ou vinda do Lácio, da região de Roma. Os outros 190 e tantos são indígenas, são gente daqui, que adquiriu os hábitos romanos, veio para aqui, vivia à romana, vestia à romana, falava o latim, mas conservava os nomes das famílias indígenas. Ora bem, portanto, um em 200, isto significa que é o número de romanos, propriamente naturais de Roma, era uma insignificância. Sabemos isso aqui em relação à Conímbriga, em relação a todo o nosso país, esse cálculo nunca foi feito, não sabemos quantos seriam os romanos, romanos de Roma, que vieram para a Lusitânia, mas poucas centenas seriam. Poucas centenas. Em cada época, claro, em cada época. E agora ponho isto, sendo assim, como foi possível que tão poucos pusessem toda esta gente a falar latim? Porque é claro, estes povos indígenas que viviam aqui tinham as suas próprias línguas. Eles falavam, falavam uns com os outros. Hoje nem sabemos como falavam. Não há vestígio praticamente nenhum das línguas anteriores à ocupação romana. Na península, há lá em cima, no Cantábrico, lá, há o Vasco. O Vasco é uma língua dos diabos. Que a gente... O Vasco, sim, o Vasco é uma língua pré-romana, porque os romanos não conseguiram chegar lá. Agora, para aqui, todos nós falamos uma língua que vem diretamente do latim. Falamos um latim corrompido. Nós, portugueses, falamos o latim à nossa maneira portuguesa. Os espanhóis à maneira deles, os galegos à maneira deles, os catalães à maneira deles, os franceses à maneira deles, os romanos à maneira deles. Toda a Europa românica passou a falar latim. Pergunto, como foi possível que tão poucos tivessem transmitido a sua língua a tantos? É um problema muito interessante. É claro que pode haver várias respostas. Eu julgo que as respostas, pelo menos contêm uma parte de verdade, são as seguintes. Primeiro, aqui viviam tribos celto-ibéricas, vindas de muitos pontos da Europa Central, cada uma com o seu idioma. O único denominador comum era o latim, a única língua em que todos podiam falar, porque era igual para todos, era o latim. Segundo, todas essas línguas falavam-se, mas não se escreviam. E o latim escrevia-se. Olhem, ainda há bem pouco tempo vimos os marcos miliários lá em cima, nas terras do Douro. Estão escritas, a gente pode ler, escritas com letras iguais às nossas. Portanto, a escrita fica. As palavras fogem. Diziam os latinos, verba volant, a palavra voa, scripta manent, a escrita fica. Terceira razão, era a linguagem castrense, era a linguagem militar. Os exércitos romanos, eles tinham grandes exércitos, de legiões, não julguem que eram formados por indivíduos nascidos na cidade de Roma. Eram romanos, e andavam com lá com o estandarte romano, sanatos populus romanos, sim,
mas eles eram espanhóis, eram lusitanos, eram turdetanos, eram galegos, eram gauleses, eram romanos, eram trácios, eram décios, eram de todas as províncias, grandes guerreiros, milhares e milhares de homens, comandados por romanos. Ora, a voz do comando era em latim. E eles, uns com os outros, não podiam falar na sua língua, porque então recorriam todos ao tal denominador comum. Todos falavam latim. E assim, nós somos estes países que os romanos ocuparam, formam hoje uma grande unidade, a Europa Românica, da qual nós fazemos parte. Essa lição é muito interessante e, para pensar nela, vale a pena vir aqui a Conímbriga, o mais impressionante conjunto de ruínas romanas que há em Portugal.